esse é um vídeo assim, daquele, aquela coisa assim, ó. Porque bem diferente. Mas penso no vídeo, mas é claro, né? Imagina que essa moto me diz. Aí eu segui. Eu vou dizer que é bem doido. Vou amar desse jeito. Tá. Gente. Tá uma pessoa aqui. Pensa. Bem, né? O roblox tá funcionando quase todas as palavras do mundo, sabe? Porque o filipino, eu acho que o filipino, sabe? Filipino, a língua do filipino? Não. Sabe a língua do filipino, né? Eu tô cansado de dizer que eu não entendo. Ou tô tentando entender, mas desculpa aí. Tá, mas... Dá mais? Opa, tem gente de novo. Socorro. Eu quero ver nessa coisa. Eu tava chorando. Among Us. Mas eu... É o quê? Eu tô economizando. Mas tampouco, quase não lembro. Bom, vamos carregar essa poção aqui, ó. Mais rápido, né? Eu tô sem cabelo! Gente! Eu tô com medo agora. Eu tô com cabelo! Eu não tô com medo, não. Tô com cabelo. Ô, mano, mas que medo! Aê, vamos lá, agora eu quero usar, vai. É, tem aqui. E também vale a pena. Isso aqui é pra correr e essa próxima é... Não, gente, essas brincadeiras não tem. Essa aqui é super rápida e aqui é bom, ó, tem que juntar mim. Vai voar. É assim que eu vou. Portanto, que seja estranho, né? Não é estranho, não. E por que eu tô sem cabelo até agora? Oh, eu tô com raiva já. Tô ficando brabo já. Brabado. E tá, vou mostrar algumas coisas também. Sabe? Tem um criador aqui. É a cabeça do criador. Mas tá, então... Afinal, o próximo fica... Oh, aqui é um jogo. Eu descobri que era um jogo depois de um tempão. Bem, tá aqui, ó, gente. Vocês vêm aqui, ó, atrás do vulcão. E tá, então tá. Eu acho que não tem uma próxima, não. Sei lá. Achou um goblin. Bem, o próximo fica aqui dentro. Vou olhar aqui. Eu não sei que é esse. Que ponto que é isso? E é bem. Tá, ó. Tá meio estranho. Não, agora eu posso entrar no meio. Eu posso entrar. Por aqui, então tá. Bem, eu vou começar a explorar. Ah, tem outro aqui, ó. Tu pode pegar isso daqui. Mas eu fiz aqui. Bem. Toma, que raiva, mano. Cadê? Eu não posso ir. Nossa.
Não faz barulho. Agora é o final. E o que no chão vai tudo de volta. Tá, o próximo tá aqui. Uma coisa, hein? E aí, como que ele não tá aqui, o senhor não tá mesmo assim. Uma coisa, hein? Meu Deus, eu nem quero. Tu como assim? Tá, né? Tá, o próximo. Verdade. Sabe, eu tô quase com a minha gema, mas tá, ainda tá no mapa. Tá, tá lá no ar, tá lá. Mas tá no mapa. Ah, eu também não tenho esse daqui. Olha, essa coisa aqui. Onde isso deixa isso? Eu não entendo. Que isso? Você não. Que isso? Não, tem uma bala aqui. É que eu não entendo o que, que é isso que eu tenho agora. Tá, o. Tá. Ah, aqui, eu já volto. Querer, então já volto quando eu achar. Gente, eu vou pedir raiva. E o Vinci pausou, vai lá e vem pra cá. Então, é. Nossa, tá. Tá bem aqui. Tá, né? Esse povo, então. 200 Robux, mano, sempre canto isso. E caro! O que acontece? Nossa. Tá, agora vamos pro Dubai. Peraí, eu tô morrendo aqui. Gente, mas eu tô aqui, mano. Então, eu. Imagina que. Eu tô tentando, né? Uma, que coisa, socorro! Tá bugada! É, desbugou. Tá. Queria ir pra um aleatório pro fim do Rio. Eu não posso ir pra um aleatório fazer esse pacote. Opa! De jeito bem divertido. Agora vou. Vamos lá. Não, pera aí, eu nem pulei, eu pulo uma reta, ó. Já conto os barulhos? Como assim? Tem alguma coisa disso, hein? Nossa, gente, eu peguei aqui, mas não posso nada disso. Não tá por aqui, não vai acontecer nada. Não. Eu não consigo pôr no pé assim. Será que eu tô usando? Não, esse. Esse já. Seja só nisso. Fazer um. Eu vou fazer perna de. Que triste. Ele tá no momento direito. Eu queria fazer um. Ah, vou tentar comer o saco. Já sei. Aliás, o que que tô gravando? Nossa, nem pulo. Tá, né? Ai, meu Deus. Do meu canal. Ah. Tô gravando. Opa, vai. Não consegui. Acabar o vídeo, né? Pode tentar fazer alguma coisa, sei lá. Eu fui mais de tempo. Não tenho que fazer alguma coisa. Que rio,
come. Eu perdi minhas pernas. Não, eu tô muito em cima. Eu acho que o vídeo vai ficando por aqui mesmo, tá? Meu Deus, aconteceu um monte de coisa. Mas que o som não tá me vendo. Mas eu tô muito rápido ainda. Muito alto. Muito alto. Não tá me vendo ainda, pera. Eu tô só tá com um cu pra ver de chegar na hora. Mano, eu vou...